Caralho, Alexandre, quando tu me falou que teu P1 era ruim, eu não acreditei não, hein? Agora eu vejo que é verdade. Cala a boca aí, ó, sem vista. Ih, um CV aqui. Cala a boca aí, ó, sem vista. Cala a boca o quê, velho? Sem visto. Ah, é tu que tá falando, porra, já é por causa de polícia, cara. É o quê, velho? Repete aí. Mata eles, mata eles, mata Repete eles. Repete de novo o que tu falou. Repete sem no... visto, sem visto. É o quê, velho? Sem visto, tá morando ilegal aí, cara. Teu cu, fudido. Seu merda, divino, seu bosta. Chega aqui, velho, rapidão. João Paulo, lixo. João Paulo. É isso. Me larga? Hein, João Paulo? Me larga? Hein, sem visto? Me larga? Hein, sem visto? Me larga. Fala pra mim sem vista. Me larga. Fala pra mim sem vista. Me larga. Fala pra mim sem vista. Eu não vou largar, não vou largar. Não, não, vou, não vou largar. Relaxa, os manos já tá chegando aí. Sem visto. É isso. Você já vai de dar. Você já vai de dar. Não have. Não have visto. Você já vai, tá? Não have visto. É isso, você já vai. Não have visto. E você já vai. Não have visto. Fala aí, parceiro. Ô, God, o cara acabou de me pegar no colo aqui, não quer me largar, ó. Solta o cara aí, parceiro. Ó, o cara tá falando um monte de merda, cara. Tô, eu vou soltar só a hora que ele tiver na praça. Agora. Só a hora que ele tiver na praça. Manda ele me soltar aqui agora, God. Ô, God, manda ele soltar. Eu vou subir suporte agora e já vou aplicar de dark nesse cara. Pode mandar ele soltar na praça. Pera aí, como é que é? Pera aí, escuta aí. O cara tá apontando arma pra mim na garagem, irmãozinho. Deixa eu falar. O cara tá apontando arma pra você. Ó, eu não apontei arma. Eu tenho o clipe. Apontou sim. Eu tenho o clipe. Eu já vou subir e aplicar de dark nesse cara. Calma aí, vocês dois. Irmãozinho, olha aqui. Apontou na garagem. Ô, parceiro, dá uma segurada aí. Me matar. Caralho, irmãozinho, de qualquer forma, se ele aponta, se a pessoa aponta uma arma na sua cara, você vai pegar o cara no colo com a arma na cabeça? Você não tem cara, amor à vida, não? Você não tem amor tenho, à vida, não? Tenho. E o cara dentro da garagem falando que ia me matar. Tá, deixa ele fazer o bagulho errado, você souber. Aplica. Agora, aplica, se ele quiser tá subir bom. E denunciar você por anti-amor à tá vida, bom, agora ele pode. Pode ir, cara. Fechou, pode mano, ir. É pode ir, pode ir. Beleza, obrigado. Tem problema não. Sem visto. É isso. É isso. Agora eu vou aplicar um ban de Dark nesse fudido. Só o que eu queria. Só isso pra alegrar meu dia. I don't have visto. I don't have visto.